Fala, Carlão, no leilão da Prata Agropecuária, um dos mais tradicionais leilões da pecuária brasileira. E aqui é ponto de encontro de pecuaristas tradicionais. Aqui do meu lado está o Claudinho Carvalho, que é um dos maiores selecionadores de Nelore do Brasil. Claudinho, prazer em vê-lo, obrigado pela presença aqui no Fala, Carlão. Carlão, prazer é meu. Bom demais a gente estar aqui com o Titói, né? Há muitos anos já fazendo esse leilão. O leilão, como você falou, a moda antiga. E iniciando a temporada de chuva, tá indo muito bem o leilão. Pois é, eu cheguei aqui trazendo a maior chuva pra vocês, viu? Pois é, Carlão, coisa boa. Essa chuva veio aí do sul, porque na Viraí eu tive notícia que já tá chovendo também, aqui também. E como diz o Luciano, leilão com chuva é leilão bom. Eita, nós, deixa eu te falar. Seu Antônio fazendo 90 anos, né? 90 anos ontem. Ele é uma figura da prateleira de cima, como eu gosto de falar, né? É, o tio Antônio acompanhou esse crescimento da nossa pecuária, né? Foi, além de tudo, foi um dos fundadores da Festa de Barretos. Acompanhou muito o tio Rubico, veio para cá, essa expansão aqui do Oeste Paulista. É muito bom estar sempre perto dele e escutar as histórias dele, os conhecimentos dele. Maravilha. Ô Claudinho, como é que tá na Viraí? Na Viraí estava muito seco. Graças a Deus choveu hoje, já tinha 30 dias que não chovia, mas agora já está chovendo para a gente começar aí a plantar e adubar pasto e começar já o ano de verão, né? O senhor é uma fera, né? Como é que foi os seus leilões? Como é que está o resultado do Nelore esse ano? Carlão, esse ano está uma surpresa muito boa. Eu acho que não só para Naviraí, mas para todo mundo. O bezerro já começou a dar uma reagida, o boi magro e os leilões, de modo geral, estão muito bons, estão reagindo, todos os leilões com crescimento. Nós tivemos uma surpresa muito grata agora, a semana passada, aí com o nosso leilão na Viraí Camparino. Foi um sucesso total, um leilão que foi muito bom de preço, de qualidade, vendemos gado para o Brasil inteiro e a gente ficou muito satisfeito. Maravilha. Claudinho, obrigado pela sua presença, que o Fala Carlão é seu sempre. Obrigado, Carlão, e parabéns aí pelo programa. É isso aí, falei aqui com o Claudinho Carvalho na festa de aniversário de 90 anos do seu Antônio Renato Prata e no 22º leilão da Prata Agropecuária. Forte abraço a todos vocês.